neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Estamos cantando lindas melodias, sempre anunciando um reino de paz. É nosso prazer cantar em alta voz. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Vivemos com Cristo sem nada temer. Ele é nosso guia a nos proteger. Somos seus irmãos, esta é a nossa voz. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Ninguém nos separa deste grande amor, nem mesmo a morte nos abalará. É nosso prazer cantar em alta voz. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Homem que está com a bomba na mão recebe tratamento especial. O homem que está com a bomba na mão recebe tratamento especial. Isto fala de sequestro. Sequestro pode ser analisado por mais de um prisma. Pode ter mais de um sentido, segundo o nosso dicionário. Sequestro pode ser apreensão judicial de bem
litigioso destinada a assegurar-lhe a entrega oportunamente à pessoa a quem se reconheça que ele deve tocar. Agora, sequestro é crime que consiste em reter ilegalmente alguém, privando-o de sua liberdade. Falando neste segundo caso, do sequestro como crime, em reter ilegalmente alguém, privando-o de sua liberdade, exigindo recompensa, nós encontramos que o sequestrador recebe tratamento especial. Isto porque ele está com a bomba na mão. Enquanto ele está com a bomba na mão, ele recebe tratamento especial até que negocie a coisa, receba o que está sendo exigido, ou então seja frustrado seu plano, a sua aventura. Mas, de todos os modos, o que lhe dá força é a bomba, é a arma, é a granada que está na sua mão, dentro do avião, do navio, do edifício. E mais do que isso, as vítimas ou as suas possíveis vítimas, os reféns. Então aquilo lhe dá força, ainda que seja momentaneamente, por um pouco de tempo. E aquilo se torna em manchete e um caso tratado de uma maneira especial. É necessário que haja técnica. É necessário que haja alguém indicado, alguém que tenha a responsabilidade daquilo. No caso, seria a polícia, o governo, através da polícia, através de seus agentes, dos homens que têm comissão para aquilo. Vê se negocia, se desarma, se tira a bomba da mão do homem, se consegue a liberdade dos reféns, das pessoas. E a intenção é salvar. E muitos sequestros têm terminado em catástrofe. Catástrofe que tem causado muita tristeza. Porque houve falha. E o homem que pratica tal crime, a quadrilha, seja quem for, não tem muito a perder. Porque, primeiramente, perdeu o senso da responsabilidade. Perdeu o senso da vida, do direito de viver e de deixar os outros viverem. Mas como não é efeito sem causa, eles têm uma revolta. Eles têm um motivo. Geralmente é assim. Eles têm uma maneira de explicar o porquê daquilo. Agora, Jesus Cristo, já analisando pelo lado espiritual, encontrou aqui na terra Deus
tem encontrado aqui na terra muitos reféns nas garras do sequestrador Satanás, que sequestra as almas através de vários meios, do vício, daquilo que a sociedade diz que é pecado. Mas o principal meio pelo qual ele sequestra, escraviza, retém a propriedade de Deus, privando de sua liberdade, é a religião, é a fé errada, é a doutrina errada. Então condena-se os sequestradores. Mas há muitos sequestradores por aí, sequestrando as pessoas através de bomba, até ameaçando explodir e levando a sério a vida de reféns, de almas preciosas. Agora, Deus é um grande negociador com Satanás. Jesus disse assim: e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Havia um homem em Gadara que estava sequestrado por 2.000 demônios. Jesus Cristo não matou ninguém. Jesus Cristo não explodiu nada. Ele simplesmente passou por ali, não foi por acaso. E em silêncio, ele tirou o homem das garras daqueles sequestradores e o pôs em total liberdade, em um perfeito juízo, sem falar uma palavra sequer. E se você for analisar as Escrituras, você vai encontrar Deus desarmando o grande sequestrador de todos os séculos. Às vezes através de um trovão apenas, dispersando milhares de soldados inimigos, desarmando um Golias, derrubando muralhas, deixando apenas a casa de uma Raabe. Ela estava sequestrada pelo seu princípio. Ela estava oprimida. Ela estava marginalizada e aquilo significava justamente a sua salvação. Agora pense nisto. Que crime terrível! Esse crime que consiste em reter ilegalmente alguém, privando-o de sua liberdade. Esse crime de reter alguém de ouvir a mensagem da liberdade, a mensagem do sétimo anjo de Apocalipse, capítulo 10, versículo 7, através do verdadeiro ministério levantado diretamente por Deus. Isso é um crime. Reter almas, reter vidas preciosas, ilegalmente. Mas Deus tem a sua maneira de tirar a bomba da mão desses terroristas irresponsáveis. Ele tem o poder de desarmar, de tirar a Satanás da espinha da filha de Abraão, que estava sequestrada há 18 anos. E ele transferiu este poder para seus apóstolos, para seus profetas, para seus evangelistas, para seus obreiros, começando na porta formosa do templo. Pedro disse: não tenho ouro nem prata, mas o que eu tenho, isto te dou. Te tiro deste sequestro,
desta prisão de nascença, desta porta formosa deste templo, porém mendigando. Eu lhe tiro daí, em nome do Senhor Jesus Cristo. E o coxo se pôs a andar. Conheceu a verdade naquela hora, a verdade do poder, da dinâmica, que não é apenas uma matéria de discussão, de facção, de controvérsia, mas é uma matéria de exposição de poder. Se Deus está conosco, onde estão os milagres? Sim, Deus estava de fato com Pedro, com os apóstolos. Estava com aquela igreja que, quanto mais sofria, quanto mais perseguida era, mais poder tinha. Mais se fortalecia na graça e no conhecimento do Senhor Jesus Cristo. Isto quer dizer, mais se fortalecia na estatura do varão perfeito. Jesus disse: e conhecereis a verdade, através dos livros, através das enciclopédias, através dos seminários, vocês conhecerão a verdade. Não, não e não. Como foi que Maria Madalena conheceu a verdade que a libertou? Como foi que o ladrão crucificado ao lado direito de Cristo, me representando ali, conheceu a verdade e foi dali mesmo, sem passar por um suposto purgatório, por uma suposta reencarnação, para o paraíso? Hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Há muita gente que não crê em purgatório, que não crê em reencarnação, mas crê em coisas piores. Acham que um eleito para ir no rapto tem que passar pelo seu processo de interpretação. Com isso, eles sequestram as pessoas, sequestram grupos e os mantêm sob um temor, sob medo, sob doutrinas, sob ameaças de ficarem aqui. Usando o quê? Usando aquilo próprio que Satanás usou. As Escrituras, usando a mensagem. O diabo usou a Escritura. Não está escrito a teu respeito que seus anjos te darão as mãos e não te deixará tropeçar em pedras? Está escrito, sim. Mas está escrito também: não tentarás o Senhor, o teu Deus. Como pode Jesus tropeçar em pedra se ele mesmo foi uma pedra? E pedra de tropeço, rocha de escândalo, mas também pedra de ajuda, Ebenezer. Até aqui nos ajudou o Senhor. Jesus tirou para si, das garras de Satanás, pessoas que nenhum poder religioso pôde salvar. Ele curou pessoas que a medicina não pôde curar durante 12 anos, como aquela mulher do fluxo de sangue. E ele teve alguma coisa a ver com os mortos também. Lázaro já tinha seu nariz caído dentro da sepultura. Já tinha ali 72 horas. Estava em estado de putrefação, sequestrado pela morte. Mas parece que houve. A gente pode ouvir um eco dentro daquela sepultura. Onde está a morte, o teu aguilhão? O aguilhão da morte foi quebrado. É o pecado. Mas Jesus amava Lázaro. Mesmo exalando mau cheiro, mesmo derretendo dentro do sepulcro, e abriu a sua voz, e o trovão saiu, não para juízo, mas para a vida. Levanta-te, Lázaro, sai desta cadeia,
sequestradora maligna, morte, túmulo, sepultura, credo, interpretação, prisão de águia, seja aberta em nome do Senhor Jesus Cristo. Saia toda a águia dos caprichos de homens que usam a mensagem para fazer delas grades, para satisfazer seus caprichos e para seus deleites. Mas como ele abriu as cadeias para Pedro, para Silas, para Paulo, para outros demais, ele também tem um anjo para abrir as cadeias, soltar os sequestrados, pelo poder do engano, pelo poder da astúcia, pelo poder da bomba, usando a própria mensagem para escravizar, para deixar sob jugo que eles mesmos não tocam com o dedo naqueles fardos. Eles mesmos não podem cumprir aquilo que eles ensinam. Eles mesmos não podem viver o sermão que eles pregam. Mas o profeta nos mostra um pequeno pigmeu com um rolo, uma mensagem do rei debaixo do braço, passando livremente entre soldados enormes, entre ordens que o próprio rei criou, entre força do próprio Deus. Você encontra Moisés fazendo coisa querubins, passando pelas próprias tábuas da lei, demonstrando a soberania de Deus. Deus dá, Deus toma, Deus está acima de tudo. E quem é que pode receber tratamento especial? Quem vai receber tratamento especial a estas alturas? Satanás teve aquela mulher por 18 anos. Não se sabe quantos anos aqueles 7 demônios usou Maria Madalena. Mas isso foi só até Jesus dizer: chega, basta, é agora. E chegará o momento dele requerer a sua noiva de todos os caprichos humanos. E não importa quanta bomba você tenha na mão para usar, para ameaçar. Ó, Satanás, você está derrotado. E o Filho de Deus está libertado, está curado nesta hora. Está solto pela fé no poder do Senhor. Estava oprimido, de fato, por um peso muito triste. Eu já andei, mas agora posso cantar alegre, feliz e livre, porque Jesus me libertou. Oprimido por um peso, eu muito triste já andei. Estive sequestrado pelo fumo, pelo álcool, por toda sorte de perdição, pelo câncer, pela doença do coração, você pode dizer isso. Estive sequestrado pela doutrina errada, pelo credo e o dogma, estive preso, mas ele me libertou. Ele desarmou o sequestrador, ele tirou a bomba de sua mão e livrou-me. Deus, agora, confirme esta libertação nos corações, nas vidas, nos lares de todos que creram nesta mensagem, em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás.
O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Liberdade, liberdade, liberdade para mim. Escravo não posso ser, eu prefiro morrer. Vou livre ao meu celeste lar. Não mais choro, não mais choro, não mais choro para mim. Tristeza já deixei, doce paz já alcancei, quando Cristo entrou no meu viver. Liberdade, liberdade, liberdade para mim. Com Jesus eu subirei, ao seu lado viverei, quando vier buscar a sua crença. Vida eterna, vida eterna, vida eterna para mim. Com Jesus eu subirei, ao seu lado viverei, quando vier buscar a sua crença. Quando aceitei a paz que Jesus Cristo dá e a esperança que um dia vê-lo-ei, procurado tenho o mundo me tirar a paz, mas Jesus segura-me com sua mão. Nesta vida peregrina temos tanta dor, e às vezes nós ficamos sem amor. Nossas almas tão aflitas, vem ao Salvador, e Ele diz, meu filho, tenho a tua mão. Vê-lo, ei, vê-lo. Nuvens ele voltará. Vê-lo-ei, vê-lo-ei, meu Jesus que me segura pela mão. A certeza temos nós que Ele voltará, e a promessa que nos deu a cumprirá, que primeiro os que dormem ressuscitarão, e Ele nos levará vivos pela mão. Vê-lo-ei, vê-lo-ei. Nas nuvens ele voltará. Vê-lo-ei, vê-lo-ei, meu Jesus que me segura pela